Faz parte, né? Não, mas arrebentou tudo. Levou minha boia. Olha lá, olha lá, olha lá o peixe lá. Olha a boia. A linha arrebentou. Eu não sei se arrebentou por causa de um nó mal feito ou se arrebentou porque o peixe estava muito forte mesmo. Mas acontece o seguinte, agora o peixe está aí passeando no lago tranquilamente, carregando a boia. Nós vamos tentar capturar ele. O Marquinho está jogando o chumbo perto da boia ali para tentar pegar essa boia de volta. Tá preso aqui. Aí, aí, escapou, desgraçado. Vai, puxa lá. Que barato. Rei da tilápia. Você gosta de sashimi de tilápia? Bom, né? Vamos levar umas tilápias do sashimi, se não tem samburai. Ah, vamos levar. Esse peixe aqui tem uma história para ser contada. Ele pegou a isca com a boia, ele rebentou a linha que estava a boia, e aí saiu correndo pelo lago, e a gente só olhando a boia correndo, sem poder fazer nada. Aí ele chegou numa posição que dava para dar o arremesso, ele foi pego de novo, já com a isca pela boia, aqui. Peixe divertido. Esse equipamento Microlight, ele puxa bem, mas é um peixe 4 libras, né? Essa linha aqui é mais fácil de arrebentar. Tava vindo rapidinho. Bom, gente, voltando àquela história do tambaqui ali que o Marquinho foi buscar lá do outro lado, aconteceu o seguinte, como eu tava falando pra vocês, a gente capturou ele uma vez, quando a gente viu a boia correndo pelo lago, puxamos, chegou na beirada, ele foi embora de novo, que ele escapou do anzol, que não deve ter preso na linha bem, e aí ele deu uma corrida, nós tentamos de novo arremessar em cima da boia várias vezes, não conseguimos pegar, e ele foi lá no cantinho, o Marquinho foi lá, pegou o bichão. Deu uma cutucadinha, bonito aí, fazendo barulho. Boa, muito preso, acho que perde o peixe. A tilápia é bonita. Aí. Nem acabou de preparar, já pegou. Olha lá, pega lá. Vamos. Bela tilápia, hein? O problema é esse aqui, o chuveirinho. Esse é o chuveirinho feito para carpa cabeça grande. Ele tem mais ou menos uns 15 centímetros só. Ele tem um no meio, que é uma molinha, que segura a massa, porque a massa é mole. Essa mola, se não tiver essa mola, não segura a massa, porque a massa é bem macia. São cinco anzóis pendurados
De preferência com uma linha boa para que ela não enrosque. Então você vê, você tem um chuveiro com 5 anzóis, uma linha no meio. Então essa aqui é a massa que nós fazemos. Uma massa com batata doce, é uma massa que vai açúcar, uma massa que vai mel, uma massa que vai batata doce, vai leite condensado. Então agora vocês vão ver como é que se põe a massa no chuveirinho. É fácil. É só um pouquinho de calma. Faz o bolinho de massa, coloca a molinha no meio, aperta ela para ela ficar firme. Depois que ela estiver bem firme, então você pega um anzol, você embute ele no meio da massa. Um anzol. O segundo, vai seguindo, isso vai em sequência. Vai dando a volta na massa. Põe o terceiro. Você vai colocando direitinho, depois você coloca o quarto. E vai o quinto. Quando chegar o quinto, tem um que fica embaixo de tudo, que esse também é o principal. Então você embute ele também, coloca ele no meio da massa, aí você acerta ela como se fosse uma coxinha de galinha. Uma coxinha que você come até num restaurante. Olha aí. Fica bonitinha, perfeita, saborosa e o peixe gosta. Então esse é o modelo que a gente faz para pegar uma carpa cabeça grande. É fácil. Essa aí vai dar trabalho. Troca essa. Ela é muito boa. Muito grande, muito grande. Muita linha na água. O anzol tá pedindo. Oh! Palma, gente! Coisa linda! Bela carpa! Mas como eu sei que tem maiores aqui, essa eu vou soltar. Nós vamos pegar maiores do que essa.